É isso, cara. Não é possível, cara. Preso, hein? Fiquei preso nessa merda. Tem. Tanto que é preso. Agora é tudo ou nada. Ressurgência indisponível. Tu pegou o balão, foi mais pro gás ainda. Você é o último de Eu só vi a setinha aqui, abri o mapa, só vi a setinha aí no buracado pro gás.